Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos lá iniciar a atividade de quarta-feira? Então, vamos ver as formas geométricas: o círculo, o triângulo, o quadrado e o retângulo. Agora, vamos ver o calendário de setembro, do mês de setembro. Vamos lá? Vamos contar quantos dias tem o mês de setembro? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 dias, e hoje é dia 2 de setembro. Vamos falar os dias da semana? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, lá o que é hoje, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Agora vamos ler juntos o alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vamos falar as vogais agora? A, E, I, O, U. Muito bem. Hoje nós vamos fazer o projeto Números. Nós vamos aprender o número 14. Olha como se escreve 14. E ele começa com o número 1 e depois é o número 4. Então, lá na página do número 14, nós vamos escrever o nome atrás da folha, fazer uma margem bem bonita, pintar o número 14 aqui de colorido. Vocês podem fazer a margem de lápis de cor ou de giz de cera, tá bom? E aí, depois de lápis grafite, vocês vão fazer o pontilhado para treinar, escrever o número 14 e depois fazer o número 14 até acabar a linha, tá bom? Nas duas linhas. Feito isso, nós vamos desenhar 14 sóis de acordo com o número. Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem, pessoal. Depois que vocês terminarem, nós vamos lá para o projeto Folclore, na página 11, e nós vamos fazer um adivinha. Mas antes, nós vamos escrever o nome atrás da folha e fazer uma margem bem bonita, combinado? Adivinhas. O que é o que é? Coisa tão curiosa. Causa espanto em tanta gente, por trás tão curto rabinho e tromba tão gigante na frente. Quem sabe o que é que tem uma tromba tão gigante na frente e um rabo bem curtinho? Acertou quem disse? Elefante. Muito bem. Vocês podem desenhar o elefante aí, tá bom? Pintar e escrever embaixo. Elefante. Podem copiar daqui, tá bom? Pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.